Mais um videozão começando pra vocês e hoje, Fifiu! Hoje, esqueci de gravar lá agora. Tranquilo e calmo, tranquilo e calmo. Fala rapaziada, tudo bom com vocês? Mais um videozão começando pra vocês aí de hoje, Fifiu. Matheus, qual é o videozão de hoje? Videozão de hoje, Fifiu, ó, comprei minhas, meu kit pro Natal. Eu ia passar o Natal como? Bonito, com as roupas novas, né? Passa o ano inteiro, todo desleixado, todo rasgado. No final do ano tem que passar como? Meu filho, tá moscando? Tá todo, cara. No final do ano tem que passar bonito, roupa nova. E comprei meu kit aqui na minha cidade mesmo, LM Modas. LM Modas, onde você encontra o melhor da moda masculina, Fifiu. Vem com nós, vou deixar o Instagram aí da LM Modas. Qualquer coisa, envia para todo o Brasil, Fifiu, acompanha. Vou começar a mostrar para vocês, tem muita palavra, tem muita relação. E vai passar o Natal como? Na cara da sogra, assistindo Roberto Carlos com o Dragon Ball Z, tranquilo, suave, comendo aquelas golos, como é que fala? Belezura, gostosuras do Natal, Fifiu. Meu filho, então vamos embora. Aí rapaziada, o primeiro é essa blusa. Olha aqui, Fifiu, da Lacoste. Vou abrir aqui com o maior cuidado pra vocês. Meu filho, malha peruana. Até o preço aqui, rapaziada. Se liga só. Que top, caralho, se liga. Olha aqui, rapaziada. Olha aqui, mano. E tem também, rapaziada, ó, o jacarezinho bordado aqui. Olha aqui a qualidade do bagulho, viado. Olha aqui a qualidade. Olha aí, rapaziada. Olha aqui. Que top. Aí, Matheus, quanto você pagou nessa blusa? Meu filho, eu paguei quanto? R$45 nessa blusa, viado. Envia pra todo o Brasil, filho. Olha que linda, viado. Muito, mas muito bonito. Comprei essa, vou deixar aqui. Comprei essa também na Lacoste, filho. Olha que top também. Vou abrir pra vocês aqui. Olha aqui essa aqui. Jacarezinho bem bordado, olha, se liga. Linda demais. Essa aqui eu paguei, nem lembro quanto eu paguei. Essa eu paguei R$50, Fifiu. 50 conto, tá com promoção, cara. Ó, olha que linda. Tem branco, tem vermelho. Mano, essa é top. Agora eu tô em dúvida, né, Fifiu? Agora eu tô em dúvida. Aí. Se eu vou usar a vermelha ou a preta, a polo, né, viado? Agora não sabe ainda, olha. A bermudinha que eu comprei. Essa bermudinha foi 70. Bermudinha linda, velho. Eu não era muito fã de bermuda. Por que, Matheus? Você não é muito fã de bermuda, meu filho? Minha cara é dessa do suinho. Eu ia pra escola, viado. Só no tempo de escola os caras vão lembrar disso. Os caras me zoavam demais, velho. Minha canelinha fina, meu filho. Caralho, cuzão! Olha pra você ver, rapaziada. Agora eu vou fazer o quê? Ó, tá esquecendo de bagulho, tá esquecendo de barato. Olha aqui, ó. E tem também, rapaziada, pra completar esse kit malado, Fifiu. Ó. O 3 Mizuno, cara. Não usei, eu fiz o vídeo dele, mas não usei. Olha aqui. E pra melhorar ainda, pra ficar bonito, elegante, faltou o quê? O perfume, Fifiu. E tem perfume também, cara. Ó, ganhei da minha namorada, Feliz Natal. Olha aqui, tá boticário. Mas pode, cara. Não é piada, nós pode. Provavelmente você vai estar vendo esse vídeo aí. Já vai ser Natal, vou postar esse vídeo no Natal. Eu quero desejar você um Feliz Natal, um ano novo, tudo de bom pra você, que Deus te abençoe. E abençoe todos nós, Fifiu. Muita fé em Deus. Vamos abrir também aqui o perfume, né, viado? Não merece, não adianta. Olha aqui, rapaziada. Não, é Malbec, Fifiu. Olha aqui. Zerado. Malbec, quero agradecer minha namorada por tudo que faz por mim, pelo carinho. Por tudo, Fifiu. Sempre que eu tô precisando, ela tá ali pra ajudar. E é nóis. Aí, rapaziada. Olha que top. Meu kit tá como de Natal? Tá pesado, Fifiu. E o kit virar de ano também vai ter. Vai ter com uma blusinha nova, bermudinha nova também. Vai ter vídeo, acompanha aí, Fifiu. Mas antes de mostrar aqui o vestido, o bagulho, vestido do traje, vestido nas peças, Fifiu, já se inscreve aí embaixo. Deixa o like. É de graça, viado. É de graça. Não vai custar nada pra eu virar o boné aqui, Fifiu. Eu tô suando, tá calor demais aqui. Então, fideliza no like. Se inscreve aí embaixo e é nóis. Então venha comigo que eu vou vestir o traje e mostrar pra vocês como vai ficar. Aí, rapaziada, o primeiro kit é esse aqui, ó. Blusinha, pá. Olha que blusa linda, viado. Bermudinha, rasgadinha, do jeito que nós gosta. Dá um close no tênis. Piso não. Fifiu, top demais. Olha pra vocês aí. Fazer aquela pose agora, ó. De galã.
Aí, rapaziada, primeiro kit é esse aqui. Agora eu vou vestir a da Lacoste pra ver como vai ficar. Vou trocar de boné também. Olha aí, rapaziada, a blusinha é top demais, né? Na moral, uma malha super fina. Top, que like, design. É nóis, cara. Fiquei eles no like, eu fico. Tamo junto, ó. Top demais, eu gostei demais dessa blusa. Gostei demais, então vem. Aí, Fifi, coloquei a polo da Lacoste, liga. Top demais o desenho. Pá. Olha pra você ver o recorte da blusa. É muito, mas muito top. Se você for mais forte que eu, tipo, mais gordinho, meu filho, ia ficar muito mais top que você, porque tá meio larga. Mas, meu filho, tá ótimo. Tá top demais, liga. Coloquei um bonézinho da Anguera, da Shopee Paraguaizão de 30 conto, Fifi. Olha pra você ver. Olha o kit. Olha o kit. Fazer uma pose aqui, ó. É um close agora. Agora, pique de jogador. Jogador não olha pra foto, jogador fica assim, ó. Tipo aqui, a mãe tá do lado, nem que ligar pra mulher, não. Tá assim, ó, do outro lado, olha pra foto. Então vamos, tipo, jogador agora. Ho, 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 o Natal chegou. Ho, ho, ho. Opa, o esquerdo caiu. Ho, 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 o Natal chegou. Ho, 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 o Natal chegou. Rapaziada, o vídeo é isso aí. Eu vou falar pra vocês, já vou falar de novo. Vou repetir de novo, ó. LM Moda, você encontrou o melhor da moda masculina. Eu vou deixar o Instagram, o WhatsApp pra vocês aí. Envia pra todo o Brasil, caralho. É, até pra América, pra todo lugar da América, eu acho que envia. Fifi, então o vídeo é isso aí. Se você é inscrito no canal, já se inscreve aí embaixo, deixa aquele like, é de graça e é nóis. Provavelmente você vai estar vendo esse vídeo, vou estar na casa da minha sogra, quietinho, deitado na cama ou no sofá, vendo um Roberto Carlos ou um Dragon Ball Z, tranquilo, suave, com a amada. Então é isso, Fifi, se inscreve, deixa o like e é nóis. Tamo junto, rapaziada, é nóis, falou e fui. Ho, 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 o Natal chegou, é nóis.